Em menos de 2 horas, a polícia recuperou um carro roubado e deu um bote num dos bandidos. O vagabundo tava rodando pra lá, pra cá, de tornozeleira no pé, gente. É o quê, ó? E roubando sem o menor pudor. Pelo jeito, ninguém sabia que tava faltando. Que tava faltando um dispositivo de monitoramento, né? Alguma coisa tava errada. Bora lá que a Natália Soares tem os detalhes. Rodou, miserável. Não demorou nem 2 horas para a polícia conseguir recuperar um carro tomado de assalto aqui no Gama. Isso depois de um trabalho em conjunto dos policiais da 11ª Companhia de Santo Antônio do Descoberto com os policiais do Getop 29. Um dos autores do roubo ainda estava de tornozeleira. O assalto foi na quadra 31 do setor leste aqui do Gama. O dono do veículo estava na porta de casa quando foi surpreendido por 2 elementos. Um estava armado. Estava na porta de casa com minha irmã do lado, de 12 anos. Quando ouvi os 2 caras passando, meio suspeita, eu meio que voltei pro portão. Aí foi na hora que ele veio na minha direção para tentar me segurar. Aí eu segurei ele, fiquei meio no meio corporal ali. Quando veio o outro atrás, e puxou o revólver. Quando eu vi ganhar uma pistola e tal, aí eu nem olhei muito não. Ele falou pra deitar no chão, eu deitei no chão, ele levou a chave do carro e o celular. Logo depois de terem ameaçado as vítimas, os 2 rapazes entraram no carro e fugiram. Só que a polícia militar ficou sabendo e acionou também a polícia militar de Goiás, ali da 11ª Companhia, que fica em Santo Antônio do Descoberto. Depois de receber a informação do paradeiro desses 2 elementos. Nós estávamos patrulhando, quando fomos informados por populares que estavam atrás do veículo, familiares da vítima, informando que o veículo foi tomado de roubo e tomou destino à vicinal 383. Então nós começamos o patrulhamento, onde fomos parar lá no Eldorado. O veículo foi encontrado abandonado numa estrada de terra que liga o Gama, passa por Eldorado e vai até a Serra Dourada. Por isso que a Polícia Militar de Goiás foi acionada. O carro estava abandonado. Os 2 elementos conseguiram fugir. Depois foi localizado o veículo, acho que aproximadamente 2 horas depois, né, em patrulhamento pela nossa região, nossa área de atuação. O motoqueiro nos parou e informou que tinha 2 indivíduos oferecendo um celular, né, para que desse carona para eles até o Gama. E foi perguntado quais as características dos indivíduos e batia com as características dos meliantes que roubaram esse veículo aqui no Gama. Foi quando nós deslocamos até o local, cercamos a rua, né, eu e o Cabo Frederico, e na hora da abordagem, um dos elementos evadiu, conseguimos interceptar só um. E foi quando ele informou que realmente tinha participação nesse roubo. Cleiton Ribeiro Soares, de 20 anos, recebeu voz de prisão ali mesmo, no local onde ele foi abordado. E para surpresa da polícia, ele já é figura carimbada. Inclusive, estava usando tornozeleira. Cleiton chegou a confessar para os policiais que ele praticou roubo e que o comparsa conseguiu fugir com a arma. Ele disse que teria roubado o carro porque estava com uma bronca lá da cadeia, local onde ele vai voltar agora. DF Alerta falou, tá falado.